Olá, turma, tudo bem? Prazer estar aqui com vocês. Sou Gustavo Borges, empreendedor, medalhista olímpico, e venho aqui falar com vocês sobre o Triângulo da Loucura, conceito aqui que eu criei e que com certeza vai te ajudar. Para você que é novo, que está chegando agora, aproveite esse canal, tem vários conteúdos que estão aqui. Para você que já está aqui há um bom tempo e já conhece o meu perfil, já sabe como que eu trabalho, compartilhe aqui embaixo. Mande esse vídeo para algumas pessoas, mostre esse conteúdo, porque realmente o que eu faço aqui é impactar, transformar a vida das pessoas e trazer você para o seu máximo do seu potencial, levar você para o máximo do seu potencial. Então, espero que esteja contribuindo dessa forma. Dentro do Triângulo da Loucura, existem alguns conceitos antes de eu entrar exatamente no triângulo, que tem a ver com pensamento de longo prazo, que a gente precisa ter para chegar a algum lugar, inspiração, para que a gente possa realmente pensar de uma maneira inspiradora, motivante, para que a gente possa fazer a nossa construção. E também o terceiro ponto, que são bons hábitos. Se a gente tem esses três pontos, a gente caminha, a gente avança para qualquer outro tipo de ação. Então você que está em casa, pense no longo prazo, procure pessoas que te inspiram, procure hábitos que te levem mais longe, para que você possa realmente ter os seus resultados muito mais amplos dentro aí da sua carreira. Fiz isso dentro da piscina. Faço isso hoje dentro dos meus empreendimentos, e essa construção ela é sempre um fluxo contínuo de trabalho. E o que que é isso? Contínuo na questão da movimentação da nossa performance, do nosso caminho para onde a gente quer chegar. Então, entre em movimento contínuo. Esse é um dos pontos da pirâmide do triângulo, né, do triângulo da loucura. Movimento contínuo na direção que você quer chegar. É, ou seja, dentro da piscina, nadando, dentro do seu trabalho, executando, fazendo as suas atividades, fazendo as coisas que você precisa fazer para chegar mais longe. O segundo ponto é você aperfeiçoar a máquina, aperfeiçoar você, tudo aquilo que você faz para que você possa ter os seus resultados no mínimo detalhe, com capricho, com excelência. Então, quando você faz isso, você tem assim a qualidade necessária dentro desse movimento contínuo que você está fazendo no seu trabalho para que você se aperfeiçoe, para que você chegue mais longe, para que você tenha qualidade em tudo aquilo que você faz. E o terceiro item da pirâmide do nosso triângulo, ele é diariamente. Você precisa fazer isso diariamente. Então, você imaginando esse triângulo onde a dedicação ela está inserida na sua movimentação contínua. Você precisa estar em movimento contínuo e determinado para fazer aquilo. O segundo ponto, você está aperfeiçoando tudo aquilo que você faz, aperfeiçoando a sua máquina. E isso eu estou falando de excelência, 1 centésimo de segundo, para você chegar mais longe. E o terceiro item, você imaginar que você precisa fazer isso todo santo dia e a disciplina ela está inserida nesse quesito. Disciplina. Que é o que separa as suas metas das suas realizações. A disciplina é a mãe do sucesso. Então imagina a disciplina te dando aquele suporte. Imagina você fazendo o seu melhor, disciplina aqueles hábitos, os hábitos disciplinados. A excelência te dando aquele edge, aquele centésimo de segundo para você chegar mais longe. E depois a dedicação para você ir, para fazer, para todo santo dia você estar ligado naquele resultado. Com isso, eu entrego para você o triângulo da loucura, porque é o movimento M, aperfeiçoamento A, e o D, diariamente, mede, louco em inglês. Então, uma brincadeira de um contexto onde você tem três valores virtuosos, que são excelência, dedicação e disciplina, que estão dentro desse triângulo. Imagina o triângulo esse inserido ali dentro. E do lado de fora você tem movimento, aperfeiçoamento e diariamente. Com isso, te garanto, hein? A gente chega mais longe. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilhe aqui, vídeo rápido, vídeo curto, mas que traz um conceito que me levou mais longe. Tá vendo essas coisas aqui atrás, ó? Todas essas coisas de jornais aqui, matérias de jornais, mostrando um pouco da minha carreira, mostrando as coisas que me fizeram o empreendedor, o empresário que sou, porque os ensinamentos do esporte certamente me ajudam e muito nos ensinamentos do negócio, do mundo dos negócios. E aqui também passando uma informação para vocês.